pede por Vitória, Lúcia Regina, por Paulo Wilson e família. Raimunda Lopes de Souza da Bela Vista pede pela sua saúde, seu sobrenome. Olá, bom dia para você. Bom dia. O Primeiro Impacto está no ar, com as principais notícias do Brasil e do mundo para você começar a semana muito bem informado. Hoje é segunda-feira, 28 de março. Veja quais assuntos vão impactar o seu dia. Violência. Criminoso pula no Rio Tietê para fugir da polícia. Ele tinha acabado de assaltar um motorista do Uber. Exclusivo. Você vai conhecer a Cidade Sem Lei, construída e administrada pela maior organização criminosa da região norte. O surto de H1N1. Vacina só deve ficar pronta no final de abril. Política. PMDB deve decidir se deixa ou não a base aliada do governo na próxima terça-feira. Terrorismo. Polícia italiana prende suspeito de participar de ataques em Bruxelas. Ele também teria envolvimento nos atentados em Paris. Futebol. Os gols dos campeonatos estaduais. O Palmeiras decepcionou mais uma vez e foi goleado pelo Água Santa. E cinema. Batman versus Superman quebra recordes nos Estados Unidos e Canadá e supera a expectativa em estreia no Brasil. E a gente começa o Primeiro Impacto falando sobre política. A semana deve ser decisiva em Brasília, hein? Pois é, Karen. O PMDB pode deixar o governo. E o plenário do Supremo Tribunal Federal decide se o ex-presidente Lula poderá assumir como ministro-chefe da Casa Civil. Nesta segunda, a Ordem Nacional dos Advogados deve entrar com um novo pedido de impeachment contra a presidente Dilma Rousseff. E o governo tem apenas um dia para tentar uma articulação que permita sobreviver ao que vem por aí. O PMDB dá a palavra final nesta terça sobre se fica ou não na base governista. Em disputa, 119 votos. Para o deputado Osmar Terra, a grande maioria do partido vai confirmar o fim da aliança com o PT. Há uma mudança muito rápida de posição de um número significativo de diretórios, de companheiros, né, do PMDB. Eu acredito que nós vamos fazer perto de 75. Voltamos, agora são 6 horas e 57 minutos. Em Belo Horizonte, um homem foi morto a tiros na porta de casa. E o pior, a polícia suspeita que o assassinato foi cometido por engano. As marcas de sangue ainda estavam no local. Abalados, os familiares da vítima não gravaram entrevista. Moradores da região também não quiseram falar com a imprensa. Após a confirmação da morte da vítima, a cena do crime foi isolada pela polícia militar. Segundo testemunhas, o suspeito do homicídio parou em um carro prata bem aqui na porta. Ele teria jogado uma pedra no quintal da casa que atingiu o carro da vítima. Assim que o jovem saiu para ver o que estava acontecendo, o criminoso começou a disparar. Lucas dos Reis Silva, de 29 anos, foi atingido por pelo menos 4 tiros. O rapaz foi socorrido pela PM e levado para o Hospital João 23, mas morreu antes mesmo de receber atendimento. Os militares não gravaram com a nossa equipe, mas no boletim de ocorrência, uma das testemunhas afirma Lucas pode ter sido confundido com outra pessoa e morto por engano. Agora vamos às imagens que chegam do alto, direto do helicóptero do SBT. E quem traz as informações é a Patrícia Rocha. Vamos lá, Paty, o que você tem agora? É, a gente volta com mais um flagrante da cidade de São Paulo, dessa vez na zona leste da capital paulista, com uma blitz para motoristas de caminhões que passam pela Avenida Salim Faramaluf e estão chegando ali bem pertinho da Nhanha Melo. Nessa blitz, o objetivo, claro, é verificar a documentação do veículo, da carga. Os agentes estão vistoriando também a condição da placa de cada caminhão. Tem, claro, a gente já ouve, né, muitos casos em que há adulteração. Então a gente vê a movimentação, os carros vão parando, já tem guincho até no local para levar o caminhão.
se caso for confirmada alguma irregularidade e o trânsito fica difícil. Só que nesse sentido é sentido Zona Leste. Vamos abrir as imagens e ver do outro lado para quem pega Salim em direção à Marginal? Bom, tá bom, né? Olha, surpreendentemente está livre, né? Falando em Zona Leste, saída de Zona Leste, sempre, né? Uma carregado ótima opção, sempre, né? Congestionado. Então, como você disse aí, é um bom caminho, sinal verde para o motorista que precisa passar agora pela Salim. Agora, você que não é de São Paulo, fica com a sua programação local. Logo mais, a gente volta com outras informações importantes do Brasil e do mundo. Até já! Do Superman, é o que não falta aqui no Brasil, né? Pois é, para quem gosta de ação, muitas crianças, é um filme aí que agrada tanto criança quanto adolescente, jovens, pessoas mais velhas, né? É histórico, então com certeza se bateu recorde nas bilheterias dos filmes, também vai bater aqui no Brasil, nós estamos ansiosos. É isso aí. O primeiro impacto termina aqui. Muito obrigada pela sua companhia. E amanhã, a partir das 6 horas, nós esperamos você com as notícias que vão impactar o seu dia. Até lá. Até lá. Estou posto de um...